Companheiro, onde está o gatinho? Quer-se bem enroladinho no pescoço do menino a dormir com um largo sorrir. Pode o seu sono sossegar com este amigo a ajudar? Xiu! Que o peluche desata a ressonar e a vizinhança quer descansar. Sai uma taça de leite morno com duas colheres a achocolatar. O gosto do menino do gatinho que assim de mansinho adormece com a barriga para o ar. Sara Alfenim, para o Alcão do Poema.